bem com vocês? Comigo está ótimo, pessoal. Hoje eu vim aqui perguntar pra vocês uma coisa. Se vocês querem, que tipo de vídeo exatamente vocês querem? Porque eu faço os vídeos, você não curte. Eu acho que vocês não estão gostando, né? Não botam nos comentários nada. Então, eu quero que vocês deixem aí no comentário pra gente. Pra mim, pra gente, né, pra produção aqui e pra mim, o que vocês querem? Que tipo de vídeo vocês querem? Brincadeirinha com água? Vocês querem historinhas, livrinhos, novelinha da Barbie, ó. Eu já tenho até uma Barbie aqui preparada, aqui, ó, pra vocês verem, tá bom? Aí vocês deixem nos comentários pra gente. Um beijo e tchau, tchau, galera!